quero existir. Você não vai surfar na minha wave, não na minha wave. E o que você fez? Lembro que eu olhava pra mob e falava, sai disso não, meu pra vocês. Agora olha pra mob, já tá querendo andar junto que eu sei. Mano, é melhor desistir, você não vai surfar na minha way. Não na minha way. Pulando bom back, fumando e boom bap no som. Hoje é dia de ficar relax, tô fazendo um trap, a bunda dela mexe. Essa daqui, mano, pra quem não sabe, o Ruivo é MC da Leste aí, papo de 2013, ele corre na Leste, agora voltou. Ai, o bagulho vai ser louco, tio. E aí, vamos, e aí, morar. E aí? Quando a gente limpa, pai, levanta a sua mão. Levanta a sua bota mão. Bota a mão lá em cima aqui, ó. Levanta a mão aqui, levanta a mão ali, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Aê, quero ver é o Ruivo que fica a mão abaixada aqui não, hein? Você é louco, pediu pra começar. Ei, levanta a mão aí também, tá na maldade. Tá geral com a mão pra cima? Tá. E aí, DJ Vivência 011? Solta o vídeo lá, não. Peraí, André, você tá no meu tamanho. Cadê fora? Geral com a mão pra cima. Chegando agora, filhete, já era. Eu vou rimando agora em Itaquera. Vou chegando no meu alcance, né? Que eu tô gaguejando agora, eu tô te dando chance. Cê entende, Ruivo vai chegando, mandando a rima que é quente, tirando acima do peito. Vou andando pra frente, fazendo rex. O bom agora é consciente. África bambata com o rank 7-3. O hip hop nasce no Bronx. Só que você não pode estranhar. Vai estudar cultura, aí cê vai ganhar. Quem que quer dizer esses nomes? Infelizmente vários não sabem. Rima em cima do grave, Ruivo não bate a nave. Cê que sabe, só que o RAP não é. Vai procurar o Oli. Relaxa, parceiro, eu vou ligeiro. Mandando esse freestyle, bagulho é louco. Eu vou rimando aqui sem bater a nave. Já era FLP, mandei no RAP. Honra seu nome aqui no RAP de SP. Se vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip. Aqui, fazendo rima, você não fez um bom free. Qual que é a fita? Não entendi, meu filho. Hoje cê fez o quê? Deu fuga do asilo? Nunca te vi aqui, cê nunca encostou. Sabe, cê não elaborou, sabe, cê se aposentou. Qual que é a fita? Agora vira fã. Passou 10 anos, o Ruivo voltou a tomar calcitran. Voltou do nada, tá entendendo que fazendo rima você virou piada? Tá entendendo, cê não é sujeito homem. Fazendo rima, você citou vários nomes. Sabe que agora, maluco, você se fudeu. Você citou vários nomes, mas eu não ouvi o seu. Pão, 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 barulho pra essa batalha, família! E aí, sem mais delongas, por onde ninguém começou. Barulho para quem gostou das rimas de Ruivo? Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de FLP? FLP 1-0 e tudo que vai! Vocês querem o quê? Aí, Ruivo, volta pra casa, cê não sabe fazer fi. Sabe que agora tudo eu já vou te sucumbir. Não entendi que fazendo rima cê sente um baque. Cê tá achando o que? O Fat Joy virou Tupac. Cê não sabe nem o que fazer rima. FL no Martins, sabe? Da Strike, sabe que agora nós já te alucina. O Ruivo vem de uma geração passada. Tava na Leste, rimava várias crianças inspiradas. Só que eu te explico que agora cê se interna. Hoje quem inspira sou eu e hoje eu vim pra quebrar as pernas. Fechou? O beat
que cê não encaixa, vai virar fumaça, tio. Vai voltar igual uma carcaça, porque sinceramente é ria preta na minha pele. E cê só sai daqui encaixotado no ML. E aí, Ribeira? Tem duas opções, quem que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Tem duas opções, quem que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Aê, deixa eu rimar. Por cima dessa batida eu vou chegando, meu quarto agora eu vou rimando com a minha vida. 2013, ruivo rimando, número de MC meia. FLP rimando 2020, vaga pra aldeia. Ah, aí é triste, assim que consiste. E o que é verdade ficou triste. Ah, tá tirando nessa rima agora, meu parceiro vai moscando. Que eu morresse é isso que for. Cê mais quis, eu morro no ML e volta, eu sou a Fênix. Pode crer, ruivo chegando RAP, da ZL de SP, mostro pro C. É isso mesmo, vou mandando o verso bom, demorou. Saiu de ML, mas não é FLP que matou. Terceiro! Vamos seguir o protocolo, né? A casa manda assim. Bora no que gostou das rimas de FLP? Amizade é tudo. Barulho, quem gosta das rimas de ruivo? Quem quer terceiro round, grita o quê? Que é diferente, 01, se sou do 24, nós, pelo amor de Deus, será que eu vou pra cima aí, na moral? Geral, tio, é geral, acho que... Levanta a mão, cachorro, vamos dar. Desce, hein, tamo junto. E aí, aqui também, já tá da hora. FLP, deixou, rima buceja. Falei meu parça que eu sou da TNSP. Agora é você, pode crer, esse é o fato. 2-2-2-2-2. Mas primeiro você responde os seus quatro. Tinha vaga na aldeia, vou mostrar no som. É que eu vim fazer o que cê não fez quando cê era bom. Tu é tão que cê tá me afeta. FLP no mic, cê sabe, é strike, já se afeta. É que o mineiro vive total satisfação. Diferente do Rui, você é direto pro caixão. Acabou, tiozão, não adianta. Eu sou bebido que fazendo rima sua. Cadê o rima? Sua verdade pode crer, né, então? Rui vão chegando no rap, bom da improvisação. É isso mesmo, Rui vão bate logo aleja. Falei a verdade da aldeia, uma arrombada que até gagueja. Não, eu nunca pensei, é que eu sou sensei. FLP no Mic 2, rima eu te ensinei. Qual que é a fita? Cê rima tio, não é Camargo velho. Sagacidade, mandando muleta por causa da idade. Não, não, meu parça, não se arranha. Cê não me ensinou a rimar bem antes, escutei caju e castanha. É isso mesmo, cê não é improvisada. Hoje eu te dou aula de RAP e de embolada. Entendeu que isso daqui não é uma brincadeira. É FLP chegando com a levada mais pagodeira. Porque fazendo rima eu sou ligeiro. Então ouve o tamborzão, que hoje sua cara é meu pandeiro. Suavidade mostra o som, a percussão corporal, até com a cara eu faço som. O banho é foda, ruim de chegar rimando muito e honrando aqui do lado se incomoda. Até com a cara ele faz som, entendeu, pivete? Eu faço som na sua cara, estoura hit igual o trap. Cusão, não sai da minha reta só pra você aprender. Eu bato em você e o beat vai ser com o Cauê. E barulho pro terceiro round! Só que é só um. Beijo daqui, pede barulho comigo, por favor. Não passou. Obrigado. Pro de rima. Barulho, quem gostou das rimas do Ruivo?
das rimas de FLP. Ruivo para a próxima fase. Barulho para FLP, família!